Boa tarde a todos. Diretriz 2020. Solo sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto vesperal do dia 20 de março de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Oração a Matsunorito e oração messiânica. Toka amaharani kanzumarimasu kamurogi kamuromi no mikoto mochite sumemiyoya kamu izanagi no mikoto tsugushi no himu kano tachi hana no odo no ahagi harani misogi hara itamo toki ni narimasu Seru haraido no okami tachi moro moro no maga goto tsumi kegare o hara Nitamae kiyome tamae toma o sukoto no yoshi o amatsukami kunitsukami ya o yorozo no kami tachi tomo ni ame no fuchi koma no mimi furitatete kikoshi mese tokashi Komi kashi komi momaosu. Miroku o mikami mamori tamae saki hae tamae miroku o mikami mamori tamae saki hae tamae. Oshie miyoya no shi no kami mamori tamae saki hae tamae Oshie miyoya no shi no kami mamori tamae saki hae tamae Nagara ta machi hae mase, kan nagara ta machi hae mase. Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida. Pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz,
abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Assim seja. Receberemos Jorei.
término do Jorei. Leitura do ensinamento A Verdadeira Pessoa Forte. Atualmente, ouve-se com frequência sobre os males sociais, e sua existência se deve ao excessivo número de pessoas más em todos os lugares. Ao examinarmos a mente do indivíduo mau, veremos que ele age não de forma aleatória, mas conscientemente. A maioria dos criminosos percorre o caminho do mal por desejar, além de outras coisas, dinheiro, bebida, sexo, embora saibam que isso é condenável. Creio que até o indivíduo mau sente certo peso na consciência, porque sabe que a prática de más ações, que causa sofrimento e infelicidade às pessoas, gera pecado. Quem não consegue controlar-se, apesar de saber que as práticas nocivas não são boas, é um ser destituído de força, isto é, de verdadeira coragem, que é a mais nobre das virtudes. Costumo dizer, quando o ser humano se eleva, torna-se divino. Assim, quem consegue dominar tais práticas completamente, tão logo consiga identificá-las e refreá-las com o firme pensamento de que jamais será vencido pelo mal, significa que se tornou um admirável ser divino. Esta é realmente uma força autêntica que é o verdadeiro poder. Meixo Sama, Alicerce do Paraíso, volume 5, edição revisada, trechos. Experiência de fé, Ariane Francisca Ribeiro, Igreja Lapa, Jorei Center, Hortolândia, São Paulo. Sou membro há 33 anos e dedico principalmente na coluna do Belo. Em março de 2019, fiquei desempregada e isso me trouxe bastante preocupação. Marquei uma entrevista com o ministro responsável e ele me orientou que me empenhasse na ministração do Jorei, escolhendo um dia por semana para dedicação em período integral no Jorei Center. Solicitou ainda que fizesse o máximo esforço para divulgar e convidar pessoas para participarem das vivências de Ikebana, arranjo floral, que se realizariam nas unidades. Além destas práticas, orientou-me a ofertar um donativo especial, manifestando a gratidão pelo período em que tive a permissão de trabalhar naquela empresa e para a elevação espiritual de meus antepassados, gerando luz e mudança à vida dos meus descendentes. Dessa forma, ao mesmo tempo em que buscava uma recolocação profissional, intensifiquei a ministração do Jorei, realizei vivências com o pensamento de muitos frequentadores e pessoas de primeira vez, e tive a permissão de fazer oração no altar com o ministro, oferecendo com muita emoção e alegria a materialização do meu sentimento de gratidão. Em pouco tempo, tive a resposta do mundo espiritual. Fui chamada para um processo seletivo em minha área de atuação, sendo contratada em seguida. Fiquei muito feliz e convicta de que o esforço máximo no servir e nas práticas da fé gera transformações e milagres em nossas vidas. Minha alegria se completou quando, conversando com pessoas que havia convidado para as vivências de Ikebana, soube que algumas delas, posteriormente, procuraram a igreja para receber Jorei e continuaram frequentando com seus familiares. Agradeço a Deus e a Meixo Sama este grande aprendizado e a oportunidade de ser um instrumento útil na obra de salvação da humanidade. Muito obrigada. Encerra-se assim o culto vesperal do dia 20 de março de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. A todos os nossos mais sinceros agradecimentos.